Essa daqui é uma delas. Vazio de Indaiá, eu já vim nela. Agora tem que ver se eu tenho que voltar para poder. É porque tem um broto aqui que eu não fiz, né? Ou daqui eu fiz e eu não fiz foi o do outro. Agora eu não lembro. Preciso de tempo. É, vamos lá. Vamos matar os caras aqui porque tem muita elite, né? Então, vamos aproveitar para poder fazer um XPzinho. Espada de duas mãos atingiu o grau 4, beleza. Fonte curativa, quando eu tô com a vida cheia, ele não interage. Tranquilo até agora. Altar da cobiça. Por aqui primeiro. É, rapaz. A gente tá brabo agora, né? Qualquer um que tira onda, não. Safira bruta. E caramba, era armadilha. Dei mole. Esses bichos aqui são sinistros, tem que tomar cuidado. Xamã. Xamã, sempre que você tiver a oportunidade, mata ele primeiro. Que ele revive os caras que você matou. Aí temos um elite. Não tenho fúria suficiente. Capturar o coração. Vai levantar um elite. A gente mata ele de novo. Ah, deu mole. Tem mais uns dois ali, depois eu dou a volta e pego os outros pelo lado de lá. Víbora do Canyon. Deixa eu ver. É por aqui primeiro, depois eu vou por cima. É bom pra subir de nível também, né? Preciso de mais tempo. Deixa eu ver, tem mais uns para ali. Aqui eu ainda não posso. Ah, eu tô lembrando. É ali que eu vou encontrar o tal do Bruto. Sei lá como é que é o nome. Eu vou ter que botar um invocador lá, acho que é uma coisa assim. Thank you.
preciso esperar. Beleza, dois elites, é assim mesmo que eu quero. Quanto mais, melhor. Empalador do Clã da Lua. Aí já vou abrir outro ali. Sobe aí, Molox. Preciso de tempo. Masmorra concluída? Ah, então já posso ir ali na frente. Eu preciso de mais tempo. Pelo que eu sei, ainda vai ter mais uns inimigos pra gente fechar por aqui. Bruto Furioso, Bruto Brutal. Ah, o Furioso eu já tinha feito, o Brutal ainda não. Eu devo ter pego bastante coisa interessante por aqui. É nem tudo eu vou. Vale. Opa! Mas daqui já é melhor, hein? Tá, vamos colocar. Eu tenho que ter. Ah, eu tenho um roxo. Mas 93, caraca. Menos um, deixa eu ver. Só que eu ganho 28 de força, hein? Golpe de sorte. Ah, vou querer ficar com 28 de força. É porque eu aumentei essa daqui. E esse daqui eu vou poder colocar lá naquela gema lá. Beleza. Aí agora é só sair da masmorra. Será que a folhinha verde vai ter saído da masmorra? Não sei. Vamos ver agora. Porque fica uma folhinha verde, né? Não, ainda tem. A folha está acabando.